Olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui em Nova Lima. Nova Lima hoje engloba a Belo Horizonte, a grande Nova Lima. E reinaugurando aqui o Espaço Domus. Né? Parabéns ao Benitinho, a turma todinha aí. Mas o nosso anfitrião hoje é exatamente aqui o nosso Fábio de Paula, que eu não sabia que... pensava que a sua empresa era casar comigo. Né? Vem casar comigo. E hoje, quem quiser casar, tem que estar atento ao programa mesmo, porque é a 10ª edição que ele está me contando aqui. Eu já gravei uma lá no Mercury, quando era pequenininha. E hoje é a 10ª edição do Bem Casado 2015. Não precisa falar pelo que a gente está vendo aqui, pelo que o Felipe vai mostrar e a Marcela aqui na produção, que o diferencial de você, de seus fornecedores, você vai dizer quantos, né? Passa pela qualidade, né? Porque alto nível, eu recebi um presentão em casa aqui, fiquei até orgulhoso, a gravata da Tribeca, né? Chique o negócio. Exatamente. Tudo fino aqui, né? Mas é o target que você escolheu, não é isso? Exatamente. A nossa proposta é realizar sonhos. E nada melhor do que escolher os melhores profissionais do mercado de casamento e poder oferecer isso para as noivas convidadas que poderão vir cada ano, sendo convidadas por cada empresa que virá a somar nesse grande grupo de 47 empresas. Nossa, 47 vão situar o nosso telespectador hoje. É um dia só? Um dia só. E hoje aqui vão ter de tudo, né? Começa agora às 5 horas da tarde, vai até a noite com flashes ou com destaques, com foco em atrações musicais, o que mais? Nós fazemos como um evento, não uma feira, mas sim uma amostra do que a noiva pode ter para o grande dia dela. Uhum. Tá? Então nós decoramos o evento num formato de um grande casamento. Então ela vai ter desde a entrada, na recepção realmente, de manobra, depois o cerimonial está recebendo os convidados, aí entra a mesa de doce com patisserie. É totalmente interativa. Totalmente interativa. A noiva vai entrar, que também estou vendo ali exatamente o altar, passa também por isso? Exatamente. É como uma celebração feita quando acontece dentro do próprio Bacana espaço. Bacana esse nós desenho. Com essa ideia. Né? Então não deixa de ser um evento que tem um tino comercial, mas num formato menos feira. Não existe uma metragem, não existe um stand, provavelmente dito. A gente ambienta realmente que a noiva consiga chegar e sentir a vontade, imaginando o que ela pode ter para o grande dia. Mas nós vamos ter uma degustação tanto do buffet, quanto da patisserie, dos bolos, do brigadeiro ao vivo, que nós estamos com o formigueiro. Então a noiva consegue degustar realmente um pouquinho de tudo que ela pode precisar. Da viagem, do vestido de noiva, da maquiagem, do vestido de festa que são para as madrinhas, para a mãe da noiva, roupa do noivo da Tribeca como a gravata, como tudo que ela pode precisar, ela consegue. E nós teremos alguns momentos como apresentação musical, tá? A Best está entrando com as bandas, fazendo duas apresentações, nós teremos DJ fazendo. Um desfile com Rodrigo Cesário produzindo o nosso desfile de noiva, festa, masculino e daminhas, junto com acessórios e joias. E tem uma ação aí que me ajuda aqui? Uma ação que... Honeymoon. Isso, né? A Honeymoon, juntamente com a Reditagem de hotéis, estarão sorteando 4 diárias em Maldivas. Então é uma ação tão grande, uma coisa muito legal, que as noivas, passando no ponto de atendimento da Honeymoon, terão que postar no Instagram, um hashtag, e aí, quem sabe, sair daqui curtindo tudo que ela pode estar vendo e curtindo os fornecedores, e ainda ganhando uma viagem dessa tão especial, né? Para fechar, que eu vou conversar com mais gente aqui. O cliente aqui hoje vai interagir diretamente com cada fornecedor, né? E não com vocês do Vem Casar Comigo. Depois cada um vai por si. Exatamente. Você centraliza também alguma... Não, nós diretamente com o cerimonial vamos direcionando as noivas para cada fornecedor que ela possa hoje, precisar, sim. E depois, durante o ano... Não. Aí no nosso site a gente coloca realmente a oportunidade dela saber quem eram os expositores e abrir ações comerciais diretamente com eles. Dá-lhe o site. Tá, é bemcasarcomigo.com.br ou bemcasadosbh.com.br. Parabéns para você, para toda a sua equipe. Obrigado. Curta o evento. Bela festa. A gente vai mostrar nos mínimos detalhes aqui. Tá bom, muito abração. Obrigado. Abração, obrigadão. Obrigado. Estou aqui ao lado da Carol, a Carolina, que é a Carol. Carol, que é a irmã do Fábio. Né? Bela, muito mais bonita que ele, diga-se passagem. Mas você estava me contando que tudo começou exatamente com a Honeymoon, que é uma agência especializada em casamento. E o Fábio hoje é sócio, mas esse filme dessa feira todinha começou com essa história? Começou com a ideia da Honeymoon, há 12 anos atrás. A ideia foi sua? A ideia foi minha. Eu sou formada em turismo e eu tive a ideia de personalizar o atendimento das noivas, de criar os roteiros e os orçamentos de acordo com o perfil e o sonho de cada casal.
eu comecei a perceber que a necessidade que toda noiva tem, porque é um sonho, né? É uma viagem muito esperada, né? Tem muito. Você nunca casou? Você já casou? Não, ainda não. Você se indica. Eu caso todo mundo. Casa comigo. Agora me diga o seguinte, aí a orientação vai desde tudo, onde que é, o hotel, com pontos turísticos, tudo. E você dá sugestões? Melhor época para ir, inverno, verão, Europa. Exatamente. Quanto tempo ficar em cada lugar? Porque às vezes a pessoa quer ficar 10 dias num hotel que. Qual o tempo em média que um casal fica em? Em média de 7 a 12 dias. 12 dias. 7 a 12 dias. Qual o roteiro mais cobiçado, de maneira geral? Eu diria que o número 1 é Paris. Paris. Número 1 é Paris. É o romantismo? É. Torre Eiffel, Arco do Triunfo. Ah. Depois, segundo? Caribe. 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 E os exóticos estão muito em alta também. Tailândia, da vida? Tahiti, Maldivas, Tailândia. Aí também estão... Também estão bem alta. Maurícios, África do Sul, também estão em alta. São os mais procurados, mas vendo o mundo inteiro. Então, quantos anos, então? 12 anos. 12 anos. O e-mail, não, o site? honeymoon.com.br. E o telefone... 31-3225-2375. Olha ele aqui, Travês, o Domus aqui, Travês, mais bonito, um telhado novo, vida nova, agenda já cheia. Viva Deus, né? Benza Deus. Graças e o seu trabalho também, né? Porque para ter Fonfon reerguer esse templo aqui, é bacana. E sendo reaberto com um evento bacana, né? Que é exatamente isso. Estamos abrindo com o Bem Casados, que é um evento referência hoje no mercado mineiro. Nessa reportagem eu gostaria de agradecer a todos os fornecedores de Belo Horizonte, todos os espaços, decoradores, cerimoniais que apoiaram o Domus no momento de crise que a gente teve, né? Porque não se recorda, teve um incêndio aqui, ele ficou fora do ar, o pessoal do bairro que literalmente acolheu. Isso é um grande exemplo, né? Exatamente. E com a força a gente conseguiu reerguer o Domus ainda mais bonito, né? A gente manteve o rústico dele, mas deu uma modernizada. E graças a Deus nossa agenda está cheia até 2018, já estamos com o contrato fechado. Eu também queria agradecer todas as noivas que não puderam fazer o casamento aqui e foram muito compreensivas com o Domus. A gente conseguiu mudar todo mundo para outros espaços de eventos. E estamos abrindo aí mais feliz, com mais energia e que venham mais festas, né? Benza a Deus, né? Graças a Deus, se Deus quiser. Né? Parabéns para você, sucesso aí. E o www... domusxx.com.br. Prazer, querido, sucesso. Prazer todo meu, obrigado. Obrigadão. Obrigado. Bom, no desfile de hoje, o Bem Casados vai apresentar bastante variedade. A gente tem opções para os noivos, com as ternos e os costumes da Tribeca, que são maravilhosos, de altíssima qualidade, alto nível, são muitas peças importadas. Então, os noivos vão ter bastante opções. Nós vamos apresentar também opções para as convidadas, as madrinhas, mães de noivos, com a Coche, que vai apresentar aí sua coleção de inverno, com seus vestidos maravilhosos, bordados, super exclusivos. Então, a Coche apresenta essas possibilidades. Nós temos também a Floreios, com as daminhas, os pajens, né, que são sempre muito graciosos de ver. Também nós vamos apresentar algumas opções. E, por fim, a La Vita, que tem seus vestidos também, de marcas importadas, principalmente espanholas, que são belíssimos. São aqueles vestidos que toda noiva sonha um dia em ser aquela princesa, né, com esses vestidos. Então, nós temos as opções para todas as convidadas, as noivas, vão ter possibilidade de poder ver e sentir também, né, se emocionar aqui com o nosso desfile. É uma honra participar do Bem Casados, nós estamos na 10ª edição, é um evento que nos traz muito retorno e, na nossa opinião, é o melhor de Minas Gerais. Nós trabalhamos com convites de casamento e impressos finos, então está aqui um pouquinho do nosso produto para vocês. Bom, participar do Bem Casados é uma alegria muito grande, é um prazer. A Celebrar participa há mais de 6 anos, né? Nós estamos na 10ª edição. E eu gosto muito porque é uma maneira de mostrar o nosso produto, né? A gente trabalha com decoração de eventos, com ambientação, toda essa parte de flor, de iluminação, de mobiliário. E é uma maneira de mostrar as noivas, né, de uma maneira chique, com fornecedores top, sem ser uma coisa mais de feira. Eu acho que assim a noiva pode sentir o que realmente a gente gostaria de passar, né?
a celebrar, está no mercado há muito tempo, né? A gente já tem 17 anos de mercado e a nossa maior preocupação é conseguir sempre atender bem, perceber o perfil do cliente para poder realmente executar um projeto igual a gente fez hoje, para encantar todas as noivas. Para a gente é sempre assim. Olha, eu acho que o evento Bem Casados, além de ser um dos pioneiros, né, porque já está na 10ª edição, ele traz um formato que é muito bacana para a noiva, né, porque é um outro jeito dela ter contato com os profissionais. Então, eu acredito que conhecê-los em uma festa que realmente parece um casamento é muito mais especial do que uma feira normal, em que cada um tem o seu stand, né. Então, assim, além de conhecer o profissional, falar com eles, ela vê o trabalho, assim, ao vivo, né, sendo exposto. Então, eu gosto muito do formato e tá lindo, né. Você viu aqui, acho que vocês vão mostrar as cenas, tá deslumbrante. Então, é isso. Água mineral é Engá, não dá para ser outra. É rica em minerais importantes para a saúde e tem um menor teor de sódio entre 9 águas minerais analisadas em Minas Gerais. Por isso, não basta ser mineral, tem que ser Engá.